Eu não tenho dúvida alguma. Lula é culpado. Definitivamente, Lula é culpado. Desde sempre. Nasceu culpado. Viveu sob o estigma da culpa e haverá de morrer no pecado. Lula é culpado há gerações. O seu sangue está contaminado por cepas indígenas e provavelmente africanas. Lula é mal nascido e mal agradecido, em vez de se conformar à sorte de ter sobrevivido a uma taxa de mortalidade infantil que transformava em anjinhos, pela graça de Deus, mais de 90 das 100 crianças nascidas no sertão pernambucano, quis alçar-se além de sua condição de sobrevivência, de sobra do destino, de raspa de tacho. Quis, ó falta de senso da ordem natural das coisas, ser presidente da República. Lula não é inocente. Pode até ter sido ingênuo por acreditar que fosse aceito ou tolerado pela Casa Grande e seus sabujos. Pode ter sido confiado, crédulo, mas não inocente. Dizer, gritar e espernear que Lula é inocente é dar legitimidade às acusações e condenações de Moro, Dallagnol, daqueles patéticos juízes do TRF4. Talvez a mais completa corte de pascácios da história do judiciário brasileiro. Dizer que Lula é inocente é certificar todas as manchetes, todos os textos, todos os artigos, todas as opiniões que a mídia comercial e monopolista verte em caudais todos os dias. Dizer que Lula é inocente é reconhecer e validar o que o Jornal Nacional, na voz marcante de William Bonner, ou com a sisudez para a ocasião de Renata Vasconcelos, comunica aos brasileiros todas as noites, há mais de 1000 noites. Dizer que Lula é inocente corresponde até mesmo a aceitar a bizarrice do PowerPoint do Dallagnol, a militância aecista de Igor Romário, a incompetência letal de Érica Mareca e o cavanhaque indecoroso do Santos Lima. Dizer que Lula é inocente é como que ratificar as acusações dos nazistas a Dimitrov pelo incêndio do Reichstag, autenticar a culpa de Dreyfus por traição à França, é escolher Barrabás, é filiar-se ao Santo Ofício na condenação de Giordano Bruno, é adotar como sua a sentença contra Tiradentes, é atuar como assistente de acusação de Savonarola, é botar fogo nas piras que consumiram todos os cristãos novos e os muçulmanos recalcitrantes, as bruxas, os hereges e a longa procissão dos desajustados às normas da Santa Madre Igreja. Lula é inocente do quê? De um apartamento que nem Moro reconheceu que fosse dele? De um sítio cuja propriedade escriturada de papel passado e testemunhada foi sonegada a troco, mais uma vez, da convicção de um juiz, da delação de um torturado? Não há inocência em Lula. Ele não é inocente de roubo porque não roubou. Lula é culpado, como Joana d'Arc, de Bernanos e de Bressan. Lula é culpado da sua inocência. Como a santa, foi relapso, desavisado, confiante, demasiadamente confiante. Afinal, ele imaginou que poderia fazer tudo o que fez impunemente, que poderia arrostar os poderosos e seus interesses transnacionais, desafiar um a um os proprietários da política, os donos do dinheiro, os donos da opinião pública e a sempre desfrutável classe média. Em que país pensou Lula que vivesse?
É desta ordem a culpa de Lula. Lula é culpado porque resgatou dos porões do gigantesco navio negreiro que é este país dezenas de milhões de brasileiros. É culpado porque introduziu esta gente no maravilhoso mundo das 3 refeições diárias, mesa há 500 anos reservada a apenas uma minoria. É culpado por essa fantástica e ciclópica, que mais superlativos poderia eu usar, obra de combate à fome, à desnutrição, à mortalidade materno-infantil, à degradação física e moral da nossa gente. É culpado porque botou anel de doutor no dedo dos filhos dos operários e dos trabalhadores rurais. É culpado porque inventou um programa para dar aos brasileiros uma moradia digna, sadia e financeiramente acessível. É culpado porque operário e pau de arara entendeu mais que os ilustrados antecessores, especificamente mais que o sociólogo boquirroto e ciumento, fútil e ocioso, que um país sem ciência e tecnologia estaciona no tempo e no espaço e torna-se mero e servil caudatário das nações imperiais. Daí a magnífica rede federal de educação profissional, científica e tecnológica, a rede de escolas técnicas, as universidades plantadas em todo o país para o horror dessa nossa elite tacanha, obtusa, inculta, grosseira e preconceituosa que ainda hoje sonha com a senzala. Lula é culpado pela mais fabulosa descoberta em território pátrio dos últimos séculos, o petróleo nas camadas do pré-sal. Os muxoxos dos tucanos, à frente, na vanguarda do atraso, como sempre o invejoso Fernando Henrique, e a reação blasé dos economistas e dos jornalistas de mercado, da grande mídia comercial e do mercado financeiro, revelaram não apenas despeito, mas sobretudo decepção com as possibilidades abertas pela consolidação da soberania nacional e, acima de tudo, da cimentação de um poder popular nacional e democrático. Lula é culpado por ter aberto a mais formidável possibilidade para remir o Brasil do atraso, da pobreza, da dependência. Lula é culpado por insurgir, desafiar, confrontar aquela que talvez seja pior, mais daninha, mais colonial, a mais estúpida, a mais iletrada, ignorante e chucra das classes dominantes mundiais, a elite brasileira. Lula é culpado por tornar o Brasil respeitado, ouvido e acatado internacionalmente. Jamais, em tempo algum, o nosso país teve tal protagonismo e liderança. Lula enterrou o complexo de vira-latas de que os sapatos do chanceler dos tucanos são o mais vergonhoso exemplo. E isto foi imperdoável. Lula é culpado, 1000 vezes culpado, por ter libertado a Polícia Federal e o Ministério Público das injunções políticas, dando-lhes, é verdade, uma autonomia excessiva. Lula é culpado, por favor, nunca relevem essa culpa, que para a classe média é um pecado mortal. É culpado por transformar os aeroportos em rodoviárias. São por essas culpas que Lula foi condenado e é mantido preso. São as culpas de Mandela, de Spartacus, de Frei Caneca, de Zumbi dos Palmares, do Conselheiro. O tal do triplex, cuja propriedade permanece em um incômodo e escandaloso limbo. Os pedalinhos dos netos em um sítio de Atibaia. Ora, vão à merda.